Cuida com a papai, tá fazendo o que aí, rapaz? É pra onde, doido? Rapaz, hoje eu acordei com a vontade de ir pra praia. Pra praia? Sim, e pra praia. Qual praia você vai? Vai pra Canoa Quebrada, vai pra Tibau, vai pra Junta? A praia, o mar, como é? A água não é salgada? É. A porra, gente, esse sal aqui tá boa. Mas você vai pra ver com esse sal, esse sal é um peixe. É, amigo? Não tem como ir pra praia. E eu tô com vontade de tomar banho de praia. Quando eu quero uma coisa, tem que ser logo. Então eu vou lá no rio. Aí eu pego, eu jogo o sal na água e tomo banho. É a mesma água da praia. Vamos? Vai mais eu? Vamos embora que eu vou ver essa arrumação. Eu já vi como tá doido mesmo, velho. Salgar um rio pra tomar banho. Misericórdia, Deus é mais. Eu vou olhar, vou mandar rezar nesse rapaz. Olha essa arrumação. Ora, eu doido pra ir pra praia. Aí não tem praia, eu vou aqui no rio da fazenda. Jogar um salzinho na água é a mesma coisa. A água tanto salgada é a mesma água da praia. As ondas, quando eu pular, crio o remão. Mas menina, arrumação, velho. O homem tá louco mesmo. Pelas caridades. Vou já ligar ali pro São Camilo, hein, buscar aí. Eita, cheguei aqui no rio. Tá de sal. Tira a camisa aqui. Cuidar logo. Chinela, rapaz, novinha. Arruela. Tá salgado ainda. Não sabe assim. Que? Ha ha ha.